Para cada um, vou mencionar um par de best practices e o que nós observamos em Belastingdienst. E a base da discrepância, nós fazemos uma boa odeia. Uh, se me põe o slide, eu é prometo é três performance areas, por favor. Ah, Antes. Eu é prometo a integridade de base de uh, registração de pagador de belasting. Tem boa prática, não? um Belastingdienst constantemente.

no duramos un día. área performance area, tá, manejo de riesgo. Best, pre, best business practice es identificar el riesgo né, continuamente y un plan para mitigar. tour hay, update el plan pues el riesgo por cambiar, el mundo cambia. Y mitigar el riesgo. Né. En el caso de, de las no hay que proactividad. Né, ain, a periodicamente está o risco e tomar assim, uh, uh, para mitigar o risco Nem depois de a candela, e a pandemia, cutin seu na riba nós não é a mira, que planning. caso que a performance aqui é a score um três tá é, é, é. E empenho para alcançar cumprimento voluntário, freiwillige compliance. É a minha prática tá, que um gente, pagador de belasting é fácil pagar a belasting. É fácil fazer sua ajeita, se você tem pergunta, está é em uma hora, online você é chamou o número, você é manda uma e-mail, o que seja, para que você possa fazer sua belasting. E é preciso que você continue para a ponta para buscar informações. Nós observamos

Uh, uh, oportunidade para pa melhorar inteiro serviço de eh uh, de cliente de Blessing Deeds. em performance era aqui no nosso squad um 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 D